Pois é, puta deita, meu. Puta... é golo do Braga. Dá-lhe logo. Foi o Branco. Olha, André. Não faz, essa merda não vai estar. Tens que inclinar a cabeça. Vamos arranjar alguma coisa. Olha, André, queres para aquecer? A boa, Miguel. Sim, vai, Espanha. Vai, vai. Vamos aquecer. É falta! Vamos, vamos! Realmente sozinho, meu. Caralho! Vamos lá, calma! És Barbosa? Vira, Barbosa! Filipe! Tira, tira! Vai, Filipe! Vai lá, vai lá! Um aplauso para os meninos! Bom jogo a todos. Obrigado. Vamos ficar aqui. Então, boa noite, senhores.